Ô, meus queridos, será que nós teremos uma demo para o FIFA nesta temporada? Será que vai ser uma demo online, uma demo offline? Como é que vai funcionar? Nós vamos bater um papo sobre isso no vídeo de hoje, vou explicar tudo para vocês sobre as datas. E além disso, é muito importante que você deixe aquele like, que você se inscreva no canal, ative o sininho e siga nas redes sociais, tem muito conteúdo de FIFA 23. Além disso, é importante que você acompanhe o Gusta Coins, se você quiser comprar coins já no FIFA 22 ainda, e se quiser reservar para o FIFA 23 ou participar do grupo de trade maior vendedor de coins do Brasil, tá tudo na descrição. Bom, rapaziada, é o seguinte, eu estou aqui no site Real Gaming, tá? Pra gente bater um papo aqui sobre algumas especulações do FIFA 23, tá bom? A primeira pergunta aqui é, será que vai ter demo? Como é que vai ser? Como é que vai funcionar? E aí eu quero ler um pouquinho esse artigo, né? Fala primeiro das mudanças da EA Play, e aí eu quero ir já para uma postagem que eu fiz para dar uma dica para vocês. Caso vocês não queiram comprar a versão Ultimate, vocês têm este ano a possibilidade de jogar antes com o EA Play. Vejam a diferença do preço da Standard para a Ultimate, e aí você pega o preço da Standard e adiciona R$19,90 e você pode jogar aí o EA Play, tá? A EA fazia sempre isso, e se eu não me engano, 9 dias, e tem informação aqui, ó. Olha lá, garante acesso 9 dias antes. Antes, né, eram 9 dias antes do lançamento do jogo, você tinha o acesso via EA Play, né, que você fazia o teste do jogo por 10 horas. 10 horas, 9 dias antes, 7 dias antes, eu não me lembro ali, não sei se tá certa a informação, mas com essa mudança, agora não faz tanto sentido você assinar o EA Play, a não ser que seja para ter o desconto lá, que compensa na versão Ultimate, se você for comprar por dentro do FIFA, já fiz vídeo aqui. E aí, quem for comprar a versão Standard, se quiser, pode ir lá e comprar a versão Standard e assinar o EA Play, você joga 3,3 horas por dia de FIFA e GG. Dia 30 de setembro, o FIFA está disponibilizado para você, beleza? Eu acho que compensa mais fazer isso, porém, para quem produz conteúdo, não é viável. Então, como é que vai ser? Novamente, o teste da EA Play, a edição Ultimate do EA Play Pro do PC e a versão Ultimate Edition do FIFA 23 vão sair todas no dia 27. E aí só a Standard que vai sair no dia 30, né? 3 dias depois, beleza? Dessa vez a EA deixou bem claro como é que vai funcionar este formato. E o que fica gerando geralmente uma dúvida pra galera é a questão de como vai ser a questão da demo, né? O que que acontece com a demo do FIFA? Se eu não me engano, a última demo que saiu foi do FIFA 19. 20, 21 e 22 nós não tivemos demo do jogo. Se essa demo for sair, ela tem que sair basicamente ali coisa de, sei lá, uns 15, 20 dias antes do jogo, né? Então, eu acredito que se o jogo vai sair dia 27, essa demo poderia sair umas 2 semanas antes. Talvez no dia 13, talvez no dia 6 de setembro, não sei, tá? Se ela for disponibilizada, realmente pode ser nesta data. Algumas pessoas estão especulando aí na comunidade que esse ano vai ter, principalmente pela constante reclamação da galera por não poder testar o jogo, né? Só testa quem tem acesso à beta, né? O cara que acessa a beta, ele joga, testa o jogo e aí ele pode saber se ele deve comprar ou não. Quem for esperar o EA Play, cara, vai degustar algumas horas ali do jogo, né, aquelas 10 horas, e depois vai ter que comprar uma versão, que aí também tanto faz, pode ser a Standard, mas enfim, não existe uma possibilidade de você testar antes de jogar, até porque o jogo muda muito, e é aí que tá a pegada. O que que eu recomendo pra vocês? Vamos lá. Não esperem a demo do FIFA, eu acredito que não vai ter novamente, a EA percebeu que isso não era legal pra eles, e o que que eles fazem? Colocam a versão final na mão de influenciadores e aí a galera vai hypar o jogo, é o melhor FIFA, tá bom demais, isso é muito mais vantajoso, né? E aí depois o que que vai acontecer? Você que quer comprar o jogo, cara, espera o EA Play, você vai jogar no mesmo período e caso você se interesse, você pega a versão Standard. E tá tudo certo. Faz esse teste. Gostou, tá legal? Compra o jogo. Não gostou? Não tá legal, não compra o jogo, eu acho que é o que você faz de melhor. Mas eu acredito que nós não teremos essa demo. O que que vai acontecer? Novamente a EA Play. Porém, não faz sentido a EA Play sair junto com o jogo, porque não seria ali você
testar. Então, vamos ficar atentos aí para saber se realmente poderemos ter aí ou não alguma coisa, alguma novidade, algum tipo de mudança aí no calendário para ver se vai ser encaixado uma demo aí no FIFA. Provavelmente nós não teremos, beleza, rapaziada? Curtiu o vídeo? Deixa seu like, se inscreve, ativa o sininho, me segue nas redes sociais, no Twitter e no Instagram, beleza? Obrigado, tamo junto, grande abraço, fui!